That was Mary Louise Nilsson. Então, para vocês registrarem o que eu acabei de falar, que eu nunca vi tanto corno junto, vocês terão a oportunidade de ver 4 dos melhores cornos do mundo. Nós vamos ter aqui um concerto inédito no Nordeste, que eu saiba, provavelmente bastante inédito no Brasil também, e no mundo, porque não é sempre que você consegue 4 trompas, 4 cornos, bons para fazer esse concerto. O concerto é para 4 trompas, ele chama Konzertstück, que é peça de concerto do Schumann, e é tocado solos de 4 trompas. Por que é difícil de fazerem essa peça? Porque é difícil você conseguir 4 trompas tão boas. Todas as partes, não importa se toca a primeira trompa, a segunda, a terceira ou a quarta, elas são difíceis igualmente. Então, nesse momento, graças ao simpósio da UFRN, a gente conseguiu reunir essas trompas. E nós vamos ter, de vários países, nós vamos ter a Cristina Turner dos Estados Unidos, nós temos o Abel Pereira de Portugal, o Jeff Nilsson do Canadá e o Frank Lloyd da Inglaterra. São os nossos 4 solistas no Konzertstück de Schumann, para vocês prestigiarem 4 trompas e orquestra. Essa peça é fantástica. Convido ao palco. Please, you guys. Lá dos tempos da Bíblia, a trompa já fazia parte dessa família de instrumentos que eram para as guerras, para comemorar, para ir para a batalha e tudo mais. Então é um instrumento muito extenso. Eles têm as quatro, como se fossem as quatro vozes, né? Mesma coisa do coro, a soprano, a contralto, o tenor e o baixo. Então eles conseguem uma extensão muito grande para fazer, muito importante a parte da harmonia na orquestra. Ok? Ok, acho que deu aqui já. Podem voltar? Sim. Eu estou falando porque eles têm que mudar, né? Você já me conhece. Mas enfim, o que eu ia dizer também para vocês? Mês que vem não tem concerto clássico, férias. Vocês podem viajar comigo. Eu vou reger 6 óperas nos próximos 2 meses em 4 países. Se quiserem vir comigo, Itália, México, Bulgária e Brasil, porque nós estrearemos aqui La Traviata, dia 1º e 3 de setembro. Mas antes disso, em agosto, tem o concerto das 3 sopranos latinas. Uma de Porto Rico e as outras 2 de México. Vocês vão gostar demais. Nós estamos trabalhando a questão de ingresso, ainda não resolvemos, porque como é patrocínio do governo, pelas leis do governo, a gente não está autorizado a cobrar ainda, mas estamos trabalhando, descobrimos o problema, para quem tem tanto problema, vocês não têm problema, estão aqui, né, conseguindo ingresso. Para conseguir ingresso, nós descobrimos que havia uma questão de que só podia ter certo número de pessoas no website ao mesmo tempo. Então nós estamos comprando um programa novo para que triplicamos ou quadruplicamos o número de pessoas que podem estar. Por isso que muita gente, apagou, eu não consegui meu ingresso. Ele mandou mensagem para mim, eu disse, olha, eu falei da outra vez, né? Falem comigo, mas não é verdade. Eu não posso resolver isso. Enfim, eu queria agora trazer, já que está todo mundo aqui, mais um trompista, o concerto número 2 do Strauss. Vocês nunca vão ter chance de ouvir isso, quase é. É um conceito muito lindo, o Strauss, Richard.